E salve galera, beleza? Aqui é o Dino, sejam bem-vindos ao canal Dinossauro Gamer. Hoje é dia de fazer um box do Atari Jaguar, galera. É, pessoal, um videogame, hein, que eu comprei para minha coleção e paguei bem carinho, viu, galera? Equivalente a um PS5 aí. O preço varia aí, pessoal, desse console de 4 mil a 6 mil reais, cara. Dependendo se a caixa estiver bem perfeita, chega a custar até 10 mil reais, galera. Para quem não conhece, pessoal, esse aqui é um Atari Jaguar. Foi o último videogame lançado pela Atari no finalzinho ali de 1993. Bem no auge do Super Nintendo, Mega Drive, Sega CD também já estava bombando. A Atari resolveu voltar ao mercado de videogames, lançando aí, galera, um videogame de 64 bits, porque a maioria dos consoles eram de 16 a 32. E a Atari resolveu chegar com os dois pés ali, com aquele marketing agressivo, lançando aí até o nome, né, galera? Jaguar e tal. Some of you believe your system is the most advanced in the universe. Let's review the numbers. Sega Genesis is 16 bits, 3DO is 32 bits, the Atari Jaguar is 64 bits. Which is more advanced? Clifford! Hmm? With 64 bits, 3D graphics, real world animation, and lightning speed that you can only get with Jaguar, which is more advanced? Clifford! Can you repeat the question? Jaguar! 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 A Atari estava com o projeto de lançar primeiro o Panther, que era um outro console, e depois, mais para frente, futuramente, lançar, talvez até em CD, o Atari Jaguar. Mas não, galera, eles foi uma bagunça ali, sabe, na administração da empresa, que eles acabaram resolvendo lançar o Atari Jaguar. Então tá aqui, galera, meu Atari Jaguar. Vou fazer um box aí para vocês, vamos mudar a câmera. Vamos mostrar certinho e vou testar também, né, galera? Puxa, meu, já faz, ó, 4 meses que eu comprei o console e até agora não testei ainda, hein, pessoal? Imagine, galera, olha, será que eu comprei uma bomba aí? Então, pessoal, ó, foi lançado há mais de 30 anos, praticamente, né? Imagine um console que foi lançado hoje, né? Por exemplo, assim, lançado aí o PS5 Pro, o Nintendo Switch 2, né, que tá pra ser lançado aí. Vocês deixar passar batido e tal, e vocês comprar só depois de 30 anos, hein, galera? Bom, pessoal, minha experiência com esse console, cara, foi bem pouca. Só através de revistas, eu não vi esse videogame em locadoras, porque ele não fez tanto sucesso, né, galera, aqui no Brasil. E era muito raro você achar alguém que tinha, cara. Eu lembro que só numa locadora eu fui e vi a caixa dele, cara. Achei bem bonita, né, por causa dessa Pantera aqui, ó. É, aliás, por causa desse Jaguar, né? Pantera não, galera, é um Jaguar, né, esse olho aqui. Então, mas vamos lá, galera, vamos fazer um box pra vocês aí. E deixa aquele like, pessoal, beleza? Se inscreva no canal se estiver chegando aqui agora. E bora lá. Bom, galera, vamos lá. Primeiro, começando por aqui, ó, vem esses 4 jogos aqui, galera, ó. Que é o Trevor. Esse aqui é um jogo de nave bem conhecido aí, ó. Tem até um casal de Pantera aí, galera, ó. Que engraçado, ó. E pra vocês verem os cartuchos, pessoal, que bonito, né, cara? Tinha essa alça aqui pra você tá pegando os cartuchos, né? Até que no Nintendinho também já tinha um encaixe pra facilitar você retirar, né? Do console. Mas tinha alguns cartuchos que não tinha, né, galera? Por exemplo, cartucho Super Nintendo, às vezes era meio escorregadinho e acabava danificando a label também, né, cara? Você ficar tirando e colocando. Conforme o tempo, a label ia desgastando, né? Já a Atari já chegou trazendo esse suportezinho aqui para arrancar o cartucho. Mas que burro, no cartuchos do Odyssey já usava esse suportezinho para tirar o cartucho. Cartucho e você não danificar a label, né? É bem interessante isso, né, galera? Então, vou mostrar aqui para vocês, ó. Também vem o Shredder Flag, que é um jogo de corrida em 3D. É estilo Virtual Racing do Mega Drive, do 32X. Cybermorph, que é um jogo meio parecido aí com Star Fox, só que perde feio pro Star Fox, hein, galera? É um joguinho aí. E, galera, não sei se teve uma confusão aí, ó. Não sei se teve aquele mesmo caso que acontecia nas locadoras, mas vem 2 Cybermorph, pessoal. É, só que um aqui é um jogo de futebol americano, cara. Então, nem sei qual é qual. Depois vou estar testando aí pra mostrar pra vocês.
Mas vou ver se eu consigo adquirir a label aí. Eu falei o caso das locadoras, né? Que era trocado o chip, né, galera? Porém, cara, eu nem sei como que os caras fazem pra trocar o chip disso aqui, ó. Que não tem, ó. Não sei se tem que forçar pra abrir. Mas tá aí, galera. Depois a gente vai testar junto. Então são esses quatro jogos que vem aí nesse meu Atari. Vem uma coisa bem importante aqui também, galera, ó. Que é um cabo de áudio e vídeo, cara. Eu sei que muitos aí já apanharam, né, cara? Às vezes foi pegar um Atari Jaguar, chegou na casa aí pra instalar em RF hoje em dia. É muito ruim, né, galera? Então só esse cabo aqui original, cara, custa uma nota, pessoal. Então, vamos lá. Olha agora. Ó, galera, a caixa dele, meu, tá bem judiada. Digamos aí que tá uns 70%, né? Igual os colecionadores falam aí. É, tá inteira a caixa, não tá faltando nenhum pedaço. Mas dá pra ver, galera, que é uma caixa assim que, ó, tem um pedacinho rasgado aqui atrás, ó. Mas assim, ainda, pra quem gosta de colecionar, assim, ainda tá, assim, aprovado ainda. Então aqui tá falando, galera, ó, Atari Jaguar, 64 bits, multimídia, tal, tecnologia, áudio de qualidade de CD, ó, digital estéreo, som e tal, falando que é o console do futuro, 64 bits gráfico, 16 milhões de cores, super realística, gráficos em 3D, super rápido e animação, alta qualidade de speed, aliás, alta velocidade de renderização, 850 milhões de pixels por segundo. Então tá aí, galera. O controle, pessoal, já vou estar mostrando pra vocês, cara. O controle dele é muito estranho. Aqui tem alguns joguinhos, ó, como vocês podem ver. Evolution Dino Ducks. Tem o jogo Riding, que é um jogo de nave também muito bom. Tem o Trevor, que é o jogo de nave que vem aí com o console. Alien vs Predador, galera, que é considerado o melhor jogo. Só que os caras só colocaram a thumb, só acho que é a entrada ali inicial do jogo. Ah não, tem aqui, ó, Alien vs Predador. Tá mostrando um pouquinho do jogo aqui, galera. Só que muitos falaram bem pra caramba, galera, e outros falaram mal desse jogo, falaram que o jogo é tudo lagado, sabe, roda embaixo FPS. E aqui tá o jogo Tiny Toon Adventures, esse aqui eu nem sabia que existia, galera, pra ele, viu? Olha aqui, ó, Tiny Toon Adventures, acho que é mais ou menos parecido com o do Super Nintendo. Club Drive, Shrek Flag, que é o jogo que eu tenho aqui, ó, que é o de corrida. E o Cybermorph também, pessoal, ó. Então são esses jogos aí. Aqui na lateral da caixa tá falando algumas coisas aqui sobre o console. Acho que é o que vem dentro da caixa. Então tá aqui a lateral da caixa também. E vamos abrir, né, galera? Vamos abrir aí pra gente ver o bichão aí. Opa, tô abrindo ao contrário aqui, cara. Galera, vou ver se eu coloco alguma proteção nessa caixa, cara, porque... Ah, galera, ele tá aqui, ó. Até esqueci de mostrar pra vocês. Ai, caraca. Peraí, volta aí. Aqui mostra que ele vem com o jogo Cybermorph, tá vendo, ó? Vamos lá. Cara, dá até um medinho assim de arrancar, cara, a caixa e danificar, né, galera? Porque a gente que coleciona, cara, a gente gosta de ter a caixa original. E sem estar danificada, né? Então, vou deixar a caixa aqui, galera, um pouquinho. Vou deixar a caixa aqui, ó. Como tá mostrando ele. Bom, vamos lá. Primeiramente, vem aqui os manuais. Os encartezinhos aí. Acho que não tem nada demais. Esse aqui, se eu não me engano, vem junto com o cabo de áudio e vídeo, ó. Vem um adesivo também, galera, ó. Que bacana, hein? Não sei se eu vou colar aqui no cenário. E venho também o manual, galera, ó, manualzinho, bem basicão também, preto e branco, não tem nada de interessante, bem simprão. Deixa eu guardar aqui. A fonte, olha aí, galera, fontezinha, original. O controle, olha aí, pessoal. Já vem com esse adesivo aqui, galera, pra você poder jogar o Cybermorph. Só que dá até medo de arrancar, cara, esse adesivinho e danificar ele, cara. Puxa, ó. Caraca.
Ele é meio... Olha lá, é encaixado, tá vendo? Você encaixa nas bordas lateral aqui, ó. Então, galera, e aqui tá os comandos pra você tá jogando o joguinho de nave aqui, ó. Que é o Cybermorph, tá vendo? Então eu vou tá jogando daqui a pouco pra mostrar pra vocês, hein? E o controle, galera, olha aqui, ó. É bizarro, cara. Olha aí. Não tem um analógico nada, apesar da época, assim. O Nintendinho tinha um analógico na época, né? Mas olha aí, galera, que engraçado, ó. É o Pause e o Options. Os dois botões, assim, que tem no PS4 aí, no PS5, né? Então, ó, a Sony copiou aí o Atari Jaguar, hein, galera? Que demais! Então, pessoal, ó, os botões é tudo ao contrário, ó, em vez de ser ABC, é CBA. CBA, Companhia Brasileira de Alumínio, que fica aqui perto, tem uma fábrica que se chama CBA, galera. É, e aqui tem os botões, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É, tem o asterístico e tem o outro, e o botão zero aqui também, ó. Asterístico e tem o outro aqui que esqueci o nome naquele... aquela sigla. E tá aí, pessoal, o controlão é bem esquisito, bem desconfortável, cara, mas é até bonito, cara, você olhando ele ao vivo aí, ó. Ó, só que três botões, galera. Depois, mais pra frente, a Atari lançou um controle de seis botões, mas já tava meio tarde, né? Tá lançando. E galera, imagine, pessoal, você tá jogando um jogo ali e tal, daí você tem que apertar um desses botões, cara, na hora assim, cara. Você vai confundir pra caramba, porque, né, é meio fora do normal. Vamos supor, ah, aperta o botão 8. Pô, vamos ver. É, aperta o botão 5. Aí, ó, já ia confundir, ó. Eu apertei o 6, ó. Aperte o botão 10. Acho que nem tem o 10, tem o 0 aqui, ó. Beleza, galera. Então esse aqui é o controle. E agora vamos para o console. Vamos lá para o console. Olha, galera. Esse aqui é o isopor que vem nele, original. Tem um rasguinho ali. Esse aqui, ó, é o cabo RF, galera. Cara, ainda bem que eu não vou precisar usar o cabo RF, galera. É uma tortura, cara. A imagem ficou horrível. É a caixinha de RF aí, ó. Não sei se é original, não tá falando nada. Mas essa caixinha minúscula que vem aí. E agora o aparelho, galera. Olha aí, tchan. Galera. Olha, cara. Uns podem falar o que for, cara. Mas é bonito, viu, galera? Pra quem curte videogame mesmo aí. Quem é fã da Atari mesmo. Desde lá do Atari 2600, cara. É bonitão, hein, galera? Uma pena, pessoal, que não tem uma tampa, né, cara? Pra você ver vários consoles antigos aí. Já vinha com a tampa, né, pra fechar. Ó, o Super Nintendo aqui, ó. Super Nintendo vinha com a tampa. É, entre outros vários consoles. O Mega Drive também. Cadê? Eu não tô sem nenhum Mega Drive aqui agora, galera. Tá guardado aqui. Será que não tem o Mega Drive? Vou mostrar o Mega Vision. Tem um Mega Vision, galera. O clone aí... Nossa, tá tudo empoeirado, hein? Até o clone Mega Vision tinha tampa, cara. E o Atari Jaguar não vem tampa, pessoal. Puxa vida, cara. Não sei se depois os caras inventaram alguma tampa pra poder pôr, só pra proteger, né? Porque, puxa vida, vai que passa um rato, um gato, alguma coisa e sei lá, joga alguma sujeira aqui, uma urina, sei lá. Então esse aí foi um defeitinho, né, galera? Que a Atari fez aí. Então, aqui as duas entradas, pessoal, ó. Para os dois controles. Por ser um console de 64 bits, já era para ter quatro entradas também. Não sei se é exigir muito, né, galera? Mas é o que o pessoal fala aí. Ó, galera, só tem um botão de power para ligar e desligar. Não tem um botão de reset também, cara. Isso que faltou aí no Atari Jaguar. Vamos ver o que tem aqui atrás. Ó, aqui a entrada para o cabo AV. Vocês podem ver. É, entrada para a fonte. E aqui entrada para RF, galera, ó. E aqui tá o L e H. Não sei porquê. L e H geralmente tinha canal 3 e 4. Nem em outros consoles. Mas o Atari Jaguar não vem. E, pessoal, olha aí, galera. Ele por baixo aí, como que é. Curiosamente, galera, depois que o Atari Jaguar parou de ser fabricado, cara, eles usaram esse mesmo molde para fazer um aparelho para dentista, cara. Acredite ou não, galera, vou ver se eu acho um print aí para estar mostrando para vocês.
Então, se algum dia vocês forem algum consultório aí, fiquem de olho, galera. Se você ver alguma coisa desse modelo aqui parecido, cara, usar o mesmo mod do Atari Jaguar, talvez vendeu a máquina, né, de impressora ali, para moldar, né, o molde, né, o molde que foi feito o console para essa fábrica aí de aparelhos de dente, hein, galera. Nossa, bizarro, né? Então tá aí, pessoal. Esse aqui então é o famoso Atari Jaguar. Para quem não sabe também, ele tem um suporte de CD, galera. Depois Atari Jaguar, aliás, Atari com o tempo não conseguiu bater de frente nem com o Super Nintendo, galera. Que vergonha, nem com o Mega Drive, Sega CD. O que que a Atari fez, cara? Ela pegou e teve que lançar um dispositivo de CD, que é aqui em cima. E galera, é feio pra caramba, cara. Parece uma privada até, cara. Parece que fica parecendo assim uma tampa de privada. Fica parecendo. Fica muito feio o console, cara. Vou ver se eu acho algum vídeo mostrando pra vocês aí, alguma foto, beleza? Que é o Atari CD. É o Atari Jaguar CD. Que é um. Galera, é um dispositivo muito raro, cara. É como se fosse o 32X de Mega Drive, que é muito difícil você achar e é bem raro. Cara, esse suporte para CD aí, que é o Jaguar CD, é muito caro, pessoal. Chega a custar de 10 a 20 mil reais, cara. O motivo do preço ser tão caro, que saiu apenas 25 mil unidades. Então, pessoal, é muito difícil você achar um Atari Jaguar CD para vender, para até anúncios, né, no eBay, é bem poucos. Então é um item muito, muito raro mesmo. Pessoal, é muito raro, foi fabricado poucas unidades. Então tá aí, galera, o Atari Jaguar é tetra, é tetra, é tetra. Vamos lá, galera, agora pra gente comemorar mesmo aí, cara, a gente tem que testar, né, galera. Vamos ver se vai estar funcionando, cara. Beleza, vamos testar o bichão aí. Mais um console pra coleção aí, galera. Pra quem não sabe, galera, eu tenho um vídeo aí que eu fiz, que eu consegui mais de 100 consoles na coleção. Eu coleciono, galera, há mais de 15 anos. Tive locador nos anos 90, tudo, mas eu não colecionava. Eu comecei a colecionar a partir de 2010. Vai fazer 14 anos, né, galera, praticamente, hein? Que eu comecei a colecionar, fechei a locadora, deu vontade de ter os videogames velhos. E hoje, cara, tem um acervo aqui com mais de 120 consoles já, galera. Eu tenho um vídeo que eu fiz, que na época eu tinha batido 100 consoles. Mas agora já tô com 120, galera. Ó, até o último que eu peguei aqui na coleção, ó, eu mostrei numa caçada pra vocês, hein? Que é o Pro System 8. Em breve, pessoal, quero fazer o vídeo aí mostrando a minha coleção completa, beleza? Vou ver se tá pra chegar mais um armário ainda e tal. Eu gosto, galera. Quem gosta de videogame, cara, só quem gosta mesmo sabe a doença da gente, né? Que é colecionar, cara. Cada vez que você pegar um console novo, às vezes aqueles videogames que você tinha vontade de ter na época, você não teve oportunidade. Aqueles consoles que vocês via só na revista, né, galera? Vocês compravam a revista ali, Super Game Power, deixa eu ver qual mais. Ação Games, Super Game Power. E a gente via ali, né, cara, aquelas propagandas. Puxa, cara, olha só, cara, aquele videogame e tal. Deixa eu ver se vai ter aqui. Agora eu vou folhear essa revista aqui, não vou achar um videogame, cara. Aqui, galera, Nintendo 64 é um exemplo, né? Esse aqui é bem popular, né? Mas, por exemplo, aqui, ó. Olha aí, Sega Saturn, PlayStation 1. Tinha essas propagandas. E a gente morria de vontade de ter, cara. Só que é impossível, né, galera? Você tinha que escolher um console só, um videogame, e ficar com ele até você enjoar, até ele estragar, ou até sair um novo, né? Pra você comprar. Não, já o CD era um deles, né, galera? A gente via nas revistas aí, ó. Todo mundo ficava com vontade. O Jaguar, pessoal, confesso que eu vi bem pouco em revista, viu, cara? Acho que foi numa revista gringa que eu tinha, na época da locadora. Não sei, se apareceu no Ferro Velho lá. Mas ele era... Ó, se eu pegar várias revistas que eu tenho ali, acho que umas 100 revistas, eu acho que vai ser difícil achar o Atari Jaguar nela. Só em... Ele era mais popular mesmo lá nos Estados Unidos, né, galera? Que no lançamento ele foi bem vendido. Porque o preço do Atari Jaguar foi de 249 dólares, bem abaixo dos outros consoles que estavam para sair, né? Que era o 3DO, PlayStation, Saturn, que já tinha sido anunciado a mais de 300 dólares. Então ele estava bem abaixo. E se tivesse Jaguar no mercado,
venderia muito mais. Se a Atari tivesse feito um planejamento certinho, cara, esse console tinha vendido milhões. Porque o Atari, ele era muito hypado. Era um console que a marca era muito forte, né, pessoal? A marca do Atari. Então, se a Atari tivesse investido mais, tivesse entrado em contato com várias soft houses, feito assim parcerias, teria até dado certo o Atari Jaguar, cara. Talvez até teria tido sucesso, né? Mas infelizmente não, né, galera? Infelizmente, por causa da falta de parcerias, o hardware também não ajudava muito, acabou flopando, né? Porque muitos dizem, galera, que é um console de 64 bits que a Atari fala, que a Atari diz ser de 64 bits. Porém, o Atari Jaguar, cara, não passa de um 16 bits, um pouquinho melhorado, pessoal. É mais ou menos ali um Super Nintendo Pro, sabe? Um Mega Drive ali um pouco mais evoluído. Igual como se fosse um Mega Drive com 32X, entendeu? É mais ou menos isso o hardware dele. Só para vocês terem noção um pouquinho. Então ele perdia para o 3DO, que foi lançado mais ou menos na mesma época. Perdia para a PlayStation 1 e para o Saturno. Então, cara, não tinha como, né, galera, quando concorrer com esses consoles, cara. E quando o PlayStation 1 chegou no mercado, né, galera, acabou a concorrência, cara. O PlayStation 1 varreu as concorrências, fez muitas parcerias com a Capcom, com a Electronic Arts, Square, e acabou não tendo concorrente à altura dessa época. Então vamos lá, galera, vamos testar aí e vamos ver se vai funcionar o Atari Jaguar. Então vamos lá, galera. Bom, galera, então tá aí o Atari Jaguar instalado. Eu vou falar pra vocês o motivo porque eu não coloquei numa televisão retrô, galera. Porque pra vocês verem a imagem aí, fica bem melhor pôr numa televisão LCD mesmo, tá? Mas pra vocês jogarem no console mesmo, antigo, da época aí, pessoal, eu recomendo vocês uma televisão de tubo. Se você não tiver uma televisão de tubo, tenta ver se consegue um conversor RGB, um adaptador pra melhorar a imagem na televisão de LCD, beleza? Que eu prefiro jogar jogos retrô na televisão de tubo, pessoal. Mas tem esses problemas aí que vocês podem estar enfrentando. Então vamos lá, pessoal. Vou testar aí o Cybermorph. Vamos lá. Cybermorph. Eita, porra. Puta que barulho, cara. Vamos lá. Será que eu encaixei certo, cara? Aí, galera. Caramba, deixa eu ver se tá certo aqui. Ah, tava do lado ao contrário, galera. Não tem um lado certo ali pra pôr. Aê! Escutou o barulhinho, galera? Do tigre, hein? Aí tem essa, ó. Tem hora que ele não funciona. Pessoal, vou fazer um negócio que eu vi um rapaz fazendo, cara. Mas eu tenho até medo de fazer, cara. Tirar e colocar com o videogame ligado. Vamos ver, pessoal. Olha lá, ó. Ele tem um sensor, cara. Que na hora que você tira e coloca o cartucho, ó, ele vai ligar. Ó. O videogame até desligou ali, tá vendo? Ó? Então, pra quem não sabia esse segredo, galera, fica sabendo agora, beleza? Eu não sei se eu vi no... Olha lá, ele ligou, ó, o console, ó. Vocês viram, pessoal? Não sei se era um sistema pra não queimar o aparelho, ó. Olha aqui. Aí, tô até com medo de ficar arrancando assim, cara. Dá aquela soprada pra ver se funciona. Então vamos lá. Aê, agora pegou, galera. Quando, ó. Pessoal, tá vendo esse barulhinho? Olha lá, e que engraçado, ó. Aqui aparece um tigre ali. Em vez de aparecer a pantera, né?
que é a Pantera Negra e tal, do Jaguar, né? Aliás, um Jaguar, né? Que é um Jaguar. Aparece um tigre ali, cara. Amarelo, mano. Nada a ver, né, galera? Então vamos ligar aí e desligar de novo só pra vocês verem a intro ali. Cara, acho que... Olha lá. Firewire. Olha aí, pessoal. Olha lá, parece um tigre, tá vendo, ó? Um tigre, tudo aquela, tipo uma onça pintada mesmo. Did you just growl at me? Oh God! Então esse aqui é o Cybermorph. Vou ter que usar isso aqui, pessoal, porque senão eu não vou saber os botões certos pra estar usando. Então vou ter que colocar isso aqui, cara. Caraca, mano. Nossa, galera. Só pra você colocar isso aqui já tem que ter um tutorial, hein? Beleza, vamos lá. Olha lá. O A vai pra frente, o B atira. Tá. Vamos lá. Vou mostrar mais perto pra vocês aí. Então esse é o Cybermorph, galera. Esse vai pra frente. Eu acho, galera, pra quem jogou na época, cara, eu acho que era interessante, né, cara? Jogar um jogo assim 3D. Porque na época não tinha muitos jogos desse estilo, né? E você poder explorar aí, ó. Tá vendo, ó? Hoje, né, galera, tem aquele ditado. Ah, envelheceu mal, mas esse aqui era o gráfico mais, assim, realista da época, né? Vamos ver. Bom, aqui, o que que eu faço aqui? Tá, não consegui fazer nada. Ah, tá, aparece a mirinha. Você aperta o botão que aparece a mirinha. Aqui some a nave. Tá, volta a nave de novo. Ah, aqui você aperta pra mostrar, ah lá, aquela visão, ó. Como se fosse, se não me engano, no Star Fox tem essa visão lateral também. Esse aqui é do outra visão lateral. E aqui, pra você ver a retaguarda, imagine. Eu tô controlando ao contrário, galera. E agora? Ah, tá. Esse aqui vai de frente. Beleza. Então, eu acho que você tem que estar matando todas essas naves aí, ó. Nossa, cara. O jogo é bem confuso, hein, galera. Será que isso aqui é tiro que eu tô pegando? Ô, caramba. Ah, galera, se não me engano, tem um segredo que é assim, ó. Você aperta esses dois, você reseta o jogo, tá vendo? Você aperta esse asterístico e o hashtag aqui, tá vendo? Você reseta o jogo, tá vendo? Se apertar os dois. A gente não lê o manual, mas é esses dois, galera. Bom, pessoal, então esse aí foi o Cybermorph. Deixa eu tirar aqui o cartãozinho dele e guardar, né? Pra não quebrar, galera. Se quebrar, ó, tá quase quebrando a pontinha aqui, ó. Já era, cara. É daí que a gente faz aí. Pra poder jogar. Tem que jogar nas cegas aí. Bom, vamos lá. Pessoal, já fiz o teste aí, que é o segredo, né, cara? Mas eu tô meio com medo, viu, de tá arrancando com o videogame ligado, galera. Vamos lá. Vou desligar aqui mesmo. Nossa, esse é o Cybermorph oficial. Vamos testar agora o Cybermorph. Cybermorph. É, que é o jogo lá que eu falei pra vocês lá, que é o jogo de, acho que é futebol americano. Deu tela vermelha que não pegou, viu, galera? Então tem que voltar. Volta, puxa de novo. Aí. Nada também, nada de pegar. O engraçado é que a jaguatirica ali, ó. Jaguar ali. Jaguar de jaguatirica mesmo. Jaguatirica mesmo, né, galera? Vamos ver se vai. Agora pegou. Olha lá. Não sei se vocês escutaram, galera. Vou voltar aqui só pra vocês virem e aumentar o volume. Porque a jaguatirica dá um grito bem baixo, mano. Olha lá. Viu, pessoal? E esse barulhinho aí da Zetrinha Atari... Parece muito com as navinhas do Galaga, né, galera? Aquele joguinho de navinha, que a navinha vai descendo assim.
barulhinho mais ou menos parecido. Então, galera, esse aqui é o... Esse aqui eu achei até engraçado esse joguinho, cara. Até divertido. Telegames. Vamos lá. O vídeo vai ficar um pouco grande, galera, mas espero que vocês apoiem, hein? Quem estiver assistindo até agora, digita aí Brutal Esporte Séries Futebol, beleza? Ou digita só Futebol Americano, tá? Só pra eu saber que vocês estão assistindo aí. É um review aí, galera, que vai ficar no canal aí por um bom tempo, né, cara? Nem sei se eu vou ter canal futuramente, mas vai estar aí. Pra um dia alguém procurar saber sobre a história do Atari Jaguar, vai estar aí, né, galera? Então vamos lá. Vamos lá. Tem que mudar o nome aqui do time? Eu não quero mudar. Eita, mano. Esse joguinho, galera, eu até cheguei a testar. E ele é bem interessante, é divertido, cara. Olha lá. Vamos lá. Olha aqui, ó. Olha lá. Eu tô com a bola. Sou esse de vermelho aí. Nossa, é bem lagado também o jogo, hein? Me dá aí. Puxa. Tem que fazer gol, galera. Tá vendo, ó? Nossa, cara, o jogo é muito... 10 FPS. Me dá a bola aí. Nossa, sai até sangue, você viu? Quem que tá com a bola? A bola tá ali, cara. Perdi a bola já. Me dá a bola aí. Ah, eu cheguei a chutar agora, mas não fiz gol, não. Galera, podem ver, pessoal. A maioria dos jogos, cara... Tinha poucos jogos em 3D, né, cara? A maioria dos jogos era... 2D, estilo 16 bits mesmo. Esse joguinho aqui, não sei se saiu pra Super Nintendo ou... Mas é um jogo que rodaria fácil. Caramba, não consegui fazer o gol, não. Caraca. Cara, que bagunça, mano. Não dá nem pra entender nada, mano. Vou recomendar o Jack Chan fazer o... Porque esse aqui dá pra jogar dois contra dois. Dá pra disputar campeonato. Dá pra ele fazer campeonato desse jogo. Olha! Caraca, mano. Puxa, cara, quase ia fazendo gol. Gol! Aê, fiz o gol, galera! Beleza, pessoal. Então esse aí é o... Cara, até esqueci o nome do jogo agora, galera. É futebol americano, beleza? Futebol americano. Vamos lá. Vamos agora para o Shedek Flag. Olha aí, galera. Que é um jogo de corrida aí. 3D. Da Atari, hein? Opa, esse pegou de primeira, hein? Vamos lá. Faz de conta, galera, que eu tô jogando um lançamento, hein? Faz de conta que eu peguei o videogame agora. E já começou? Mas cadê ela? Oxi. Aqui você muda a visão, ó, do jogo, do carrinho. Mas qual que acelera? Oxi. Perdido aqui, será que tem... Tá, vamos lá. Ué. Ah, vou voltar. Reset então, galera, esses dois botãozinhos aqui, ó. Tá sem som, viu, pessoal? É o jogo que tá sem som mesmo, cara, eu acho. Ó, tá alto, deixa eu tirar e colocar. Soprar. Quem sabe o som volta, né? É. Aparentemente o som voltou. Bom, vamos lá. Agora sim. Agora tem som, hein, galera? Ah, agora tá acelerando. Acho que tava travado aquela hora. Galera, olha o gráfico do jogo, cara. Bom, pra época, pessoal, isso aqui era
Apesar que já tinha saído o Virtual Race, né, meu? Eu acho que o Virtual Race é melhor que esse, viu, galera? Olha só. Eu tinha jogado o Atalho Jaguar, galera, só no meu amigo Jack Chan lá. E tinha jogado só o Pitfall. Mas jogo assim, 3D assim, não tinha jogado nenhum. Caraca, impossível ficar dentro da pista, mano. Pior que eu nem tô acelerando muito. Deixa eu tentar mudar a visão pra ver se melhora. Meu Deus, cara. Piorou. Nossa senhora. Você vê, parece que os pneus nem giram do carro. Ah, tem que arrumar uma visão melhor, cara. Ih, parou. Ah, não. Ah, essa visão tá melhor, hein, galera. É estilo a do... Nossa senhora. Impossível, cara. Caraca, meu. Impossível parar dentro da pista. É injogável, viu, galera? Esse jogo aqui é injogável. O Cybermorph ainda eu consegui jogar um pouquinho. A jogabilidade é boa. Futebol americano ali. Mas esse de corrida aqui, cara, acho que é um dos piores jogos já lançados, hein? É muito ruim, cara. Vamos ver, galera, mais pra frente se eu consigo pegar alguns jogos a mais. Que no, na China, lá no AliExpress, já estão vendendo jogo paralelo, cara. Vou ver se eu consigo encomendar pelo menos o Alien vs Predador. Porque os jogos desse console, galera, é caro, hein? Esse Cybermorph, ó, pra vocês terem noção, sem caixa, sem nada, custa uns 300 pau. Esse Shrek Flag, uns 500, mais ou menos. Os jogos pra esse console é muito caro. Esse Trevor aqui, ó, é um jogo raro, pessoal. Custa mais de R$1.000, cara. Só esse jogo. Eu tava vendo. Eu não sei aqui, né? Pelo menos no Brasil, né? Não sei lá fora se tá mais barato. Mas só sei que na China encontra até por R$100 a versão paralela. Então vou ver se eu comendo. Então vamos lá, galera. Pro último jogo aí, que é o Trevor McFarlane in the Crescent Galaxy. Então tem um casal aqui de jaguatirica aí. Uma... O que será que é um... Parece um... Uma raposa? Não. Ih, não pegou, galera. Então vamos fazer de novo aqui, pessoal, pra vocês verem aí. Que bizarro, cara. Ó, tá o videogame ligado. Vamos lá. Esse aqui eu vi um gringo fazendo isso, cara. Tirando o console, ó. Ele tem um sensor ali que na hora que você encaixa o console, ele já liga, ó. Não sei se era pra evitar de queimar, né, cara? Que muitos videogames... Chegava a queimar o slot, ele estragar o slot, né? Então, ó. Aí, galera, funcionou. O jogo Trevor, vamos lá. O último jogo a ser testado aí. Depois eu vou dar minha opinião, viu, galera? O que eu achei do console aí. Cara, vamos ver se tem alguma intro. Vou ligar e desligar aqui só pra ver se tem intro esse jogo. Bacana, né, galera? Intro. Olha lá que legal. Ó, intro. 1993, Atari Corporation. É... Advance Slide, o A. Vamos ver. Ah, tá pra ir vendo ali, ó. E o B... Start, inicia o game, vamos lá. Ó, leãozão, que bacana. Então, pessoal, a tela da LCD fica até boa pra vocês, mas tem uns pixels estourados aqui, ó. É que aí vocês não conseguem ver. Mas na televisão de tubo fica bem mais, melhor pra você jogar. Então tá aqui, galera, o jogo Trevor. Putz, cara, já morri, meu. Olha aí, pessoal, o jogo foi feito às pressas, que nem música os caras colocaram, mano. Ó, só tem... O barulho do... Os efeitos sonoros do jogo, ó. Caraca, hein, meu. Eu não sei se é porque esse jogo foi lançado bem no lançamento. Aí lançaram as pressas.
Mas por ser um console de 64 bits, era pra ter música de fundo, né, galera? Nossa, cara. O jogo é bonito, viu, galera? Mas é também difícil, ó. Já morri, cara. Vamos ver se eu consigo. Ah, aqui tem um outro botão que você solta um míssil. Agora que eu fui ver. E o C, o que que faz? Você não faz nada. Não faz... Ah, solta isso aqui, ó. Essa proteçãozinha. Agora que eu fui ver... Não sei por quanto tempo. Vamos ver. Acho que eu peguei aqui e agora consigo soltar. Vamos ver. Caraca. Eita, pega o B. Pega o B. Nossa, galera. Olha que tiro top, mano. Ah, acho que... Ah, o A. Deixa eu ver. Era um especial que eu tinha soltado ali. Aliás, tô invertendo os botões tudo. É o B, o C. O C que é o primeiro. O C que solta o especial. Ó, meu time tá melhorando. Vamos ver se eu consigo chegar no chefão, pelo menos, hein, galera. Passar uma fase. Vai, sai. Cara, o jogo é realmente, como o pessoal falou, é um joguinho muito bom, viu, galera? Quem curte jogo de chinap, hein? Jogo de nave, navinha, né? É um joguinho muito bom, viu, cara? Lembrando, pessoal, que vocês podem também testar jogos de Atari Jaguar através do emulador. Às vezes até se digitando aí no Google aí. Ah, cara, morri. Até se digitando no Google, às vezes vocês acham emulador aí pra jogar direto do navegador mesmo. Esses dias eu joguei até 64 direto do navegador. Ai, caraca. Não posso morrer mais, zero vida agora. Chefão. Chefão, vamos ver. Ah, chefão, galera. Eita. Caraca, sai fora. E esse carinha tá me ajudando? Ah, não, cara. Tava ajudando nada, cara. Ah, ainda bem que tem que continuar direto, viu, galera. Não sei se continua infinito. Eu achei que aquele cara tava me ajudando. Ele me atrapalhou, mano. Ah, lá ele. Lá ele. Ah, não, ele veio pra ajudar, sim. Sai, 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 sai. Só que eu não posso encostar nele, eu acho, hein? Não vou nem tentar encostar nele pra ver. Agora tô na dúvida, será que eu encosto? Vou tentar passar o chefão, tô na metade já, ó. Ai, caraca. Galera, a jogabilidade é muito boa, viu, cara? Desse joguinho, hein? Gostoso, hein? E o gráfico bonito, hein, cara? O gráfico, assim... Não sei se é um 2D e meio. Mas é bem bonito a renderização do... Da nave ali, ó. Um gráfico pré-renderizado. Puta, cara, falta metade ainda. Quantas? Tô com zero vida já, cara. Será que eu vou ter mais? Continue, mano. Tentar matar, caprichar. Caraca, sai, sai. Ai, ai, ai. Aí tem mais um, continue. Não sei, será que tem continue infinito, cara? Se for... É, se for pra jogo de nave não é muito bom não, viu, galera? Que o legal é você... Você ter poucos continue, né, cara? Pra ficar mais, assim, desafiador o jogo, né? Agora, quando é jogo arcade mesmo, não tem problema ter continue infinito. Tô matando, hein? Depois de 3 fichas que eu perdi já. Ah, não. Ah, não. Posso perder mais uma ficha. Meu medo... Ai, ai, ai. Meu medo é eu morrer agora. E não ter mais continue. Daí não vai dar pra me ver outra fase, mano. Ver se tem uma fase mais bonita. Concentrar. Digita aí, Dino ruim. Matei ele. Mas sofri. Vamos lá, vamos ver outra fase como que é. Olha. Eita. Olha, apareceu a Guatirica mestre aí, ó. Caraca, mano. Olha o Trevor, assim, ó. Então, McFern, vamos lá. Vamos pra outra fase pra ver. Ó, galera, outra fase bonita, mano. Tava curioso pra saber como que era. Eita, já? Puta, agora acabou os continue de vez mesmo. Acho que era aqui os continue, ó.
Só deu pra ver como que era o Tafari mesmo. Então esse, galera, é o Atalho Jaguar aí. Vocês podem ver, pessoal. O último console lançado pela Atari. E então vou dar minha opinião agora, hein, galera. Então, galera, esse aí foi o Atari Jaguar. Console aí, o último console lançado pela Atari. Console que prometia aí passar, atropelar o Super Nintendo, o Mega Drive e os outros concorrentes. Mas, infelizmente, foi só uma jogada de marketing, né, pessoal? Tentaram aí com 64 bits fake, né? Tem muitas caixas aí de PlayStation 5, né, cara, que fala que é 8K, do Xbox Series S também, que fala que é 120 FPS, mas não chega nunca, né, galera? Então até naquela época os caras já faziam, né, aquelas caixas fake, né? O console, assim, virtualmente 64 bits, né? Só virtualmente, porque jogando mesmo, e o hardware dele não era equivalente a 64 bits nunca, pessoal. Até jogos, assim, por exemplo, em 3D que vocês viram ali, no Mega Drive roda melhor, cara. Por exemplo, que é o Virtual Racing do Mega Drive, um Star Fox de Super Nintendo. Então, cara, é um console que infelizmente foi muito mal planejado. Não sei se a Atari lançou às pressas. Também o controle também não ajuda, né, galera? Pô, pra quem tá acostumado a jogar com um controlinho de 6 botões de Mega Drive, naquela época, um controlinho de Super Nintendo também, né, que tinha os botões aqui, ó. Depois, mais pra frente, a Atari lançou um controle que tinha 6 botões e tinha também os botões L e R. Mas já era tarde, né, pessoal? Depois que já se queimou, cara, daí já era complicado, né? E a Atari também não conseguiu fazer parcerias com a Capcom, nem com a Electronic Arts, nem com a Konami, né, cara? Imagina um futebol bacana, né, galera? Tinha um futebolzinho, se eu não me engano, agora esqueci o nome, vou deixar na tela aí, que era parecido com o FIFA ali, que saiu. Acho que é o Fever Pitch Soccer. Acho que é isso mesmo. Saiu para o Atari Jaguar na época. Mas, galera, com gráfico de Mega Drive, mano. Então, a maioria dos jogos de 16 bits, Super Nintendo e Atari, aliás, Super Nintendo e Mega Drive, era lançado também para Atari Jaguar, cara. E isso, assim, o público não gostava, né? Porque o jogo era parecido. Por exemplo, o Bruce Lee Dragon. Depois também, galera, saiu o Rayman, cara. Um jogo muito bonito pra caramba, mas era um jogo 2D. Era um jogo parecido ali a nível de Super Nintendo, Mega Drive também. Então, galera, pra quem coleciona, pessoal, tô bem feliz aí com a aquisição. Era um sonho meu antigo que eu achava que era impossível. E eu tô pagando as parcelas até hoje, viu, galera? Paguei caro nesse bichinho, cara. Mas pra quem gosta, quem coleciona de verdade, quem ama os videogames, pessoal, isso aqui, cara, é uma conquista, é um troféu, né? Então, pessoal, esse foi o vídeo do Atari Jaguar. Espero que vocês tenham curtido aí. Comenta, pessoal, se vocês comprariam o Atari Jaguar, né? Quem coleciona aí também, se vocês têm já na coleção, se vocês têm vontade de ter um Atari Jaguar. E é isso aí, pessoal. Se vocês querem saber mais sobre o Atari Jaguar, galera, procure o canal VGDB do Edson Godoy. Um salve pro Edson Godoy. Desse Atari Jaguar, ele tem vários vídeos, pessoal, mostrando a lista dos piores jogos, melhores jogos de Atari Jaguar e falando sobre esse console, cara, que foi um desastre, né, pessoal? Comercial, foi assim um fiasco, até hoje, né, cara? Puxa, é considerado um dos piores consoles já lançado na indústria dos videogames. Então esse foi o vídeo, pessoal, espero que vocês tenham curtido. Quem curtiu, comenta aí Atari Jaguar, comenta qualquer coisa, pessoal, no final do vídeo, só para saber se vocês chegaram até aqui, beleza? Escreve aí Dino Jaguar, Dino Pantera, Dino Tigrão. Vou mostrar que eu sou Tigrão. Assim, assim. Beleza, galera? Vou cortar você na mão. Não, não. Beleza, pessoal? Então, estou muito feliz com a aquisição. E espero que vocês tenham curtido o vídeo do review aí. Beleza, pessoal? Então, quem é novo aí no canal, se inscreva. Deixa aquele like, compartilha. E é isso aí. Falou, até a próxima. Abraços e... tchau!